Biden ameaça impor sanções pessoais a Putin se a Rússia invadir a Ucrânia. Em meio à escalada de tensão no leixe europeu, governo russo respondeu e afirmou que qualquer medida contra Putin seria politicamente destrutiva, mas não dolorosa. Assisto agora em. Últimas notícias. O presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, afirmou na terça-feira. 25, que considera impor sanções pessoais ao presidente da Rússia, Vladimir Putin, se a Rússia invadir a Ucrânia. Veja no vídeo acima. Horas depois, o governo britânico disse que não descarta fazer o mesmo. O governo russo respondeu nesta quarta-feira, 26, e afirmou que qualquer medida contra Putin seria politicamente destrutiva, mas não dolorosa. O porta-voz do Kremlin, Dmitry Peskov, Disse que os políticos dos Estados Unidos, que falam sobre possíveis sanções pessoais contra o presidente russo, não têm conhecimento especializado suficiente sobre o assunto. A rara ameaça pessoal ocorre em meio à escalada de tensão no leste europeu, com a OTAN, Organização do Tratado do Atlântico Norte, posicionando tropas, navios e caças na região, em resposta ao acúmulo de tropas russas e exercícios militares perto de sua fronteira com a Ucrânia. Entenda no vídeo abaixo por que a Rússia pode invadir a Ucrânia. Veja também. A Rússia insiste que não planeja invadir a Ucrânia, e diz que a crise na região está sendo impulsionada por ações da OTAN e dos Estados Unidos. Putin vê a ex-República Soviética como essencial na geopolítica da região, e um amortecedor, entre a Rússia e os países da OTAN, e por isso. Exige que ao bloco político-militar garanta que a Ucrânia jamais fará parte do grupo. A OTAN é uma aliança político-militar dos Estados Unidos e do Canadá com países europeus que foi fundada em 1949, durante a Guerra Fria, para inibir o avanço da União Soviética na Europa e para proteger mutuamente os países membros. Pelo tratado, se um membro for atacado, os demais são obrigados a reagir. Com o fim da União Soviética e o colapso do Bloco Soviético, a OTAN passou a se expandir em direção ao leixo europeu, quase dobrando de tamanho. Atualmente a organização tem quase 30 Estados-membros. Países que faziam parte da União Soviética, como a Estônia, a Letônia e a Lituânia, ou ex-aliados da Rússia no Pacto de Varsóvia, como a Polônia, hoje estão sob influência da OTAN, o que a Rússia não aceita e considera uma ameaça. Os Estados Unidos e os países europeus dizem que não podem aceitar a exigência de impedir um país de querer entrar na OTAN. Não acreditam na versão russa de que não vai invadir a Rússia, e ameaçam severas sanções econômicas se isso ocorrer. O governo russo quer não só que a OTAN pare de ampliar a sua área de influência para países como Belarus e Ucrânia, como deseja que a aliança político-militar recue e se afaste de países do leste europeu exigindo a retirada das tropas do bloco de nações como a Romênia e da Bulgária, que fazem parte não só da OTAN, como também da União Europeia. A Rússia já invadiu a Ucrânia recentemente, em 2014, e anexou a região da Crimeia. Na época, manifestantes derrubaram o então presidente ucraniano, Viktor Yanukovych, que havia desistido de assinar um tratado de livre comércio com a União Europeia. E preferiu estreitar relações comerciais com a Rússia. A decisão deu origem a protestos em massa que resultaram na destituição de Yanukovych, que fugiu para a Rússia. Os russos então reagiram e invadiram a Crimeia, sob protesto dos Estados Unidos, da União Europeia e da OTAN, e seguem controlando a região até hoje. Esta reportagem está em atualização. Se inscreva para acompanhar a cobertura desta e de muitas outras notícias. Veja também essas outras notícias que podem ser do seu interesse.